estudo 2, nós vamos agora trabalhar como que se dá a importância da análise da implementação das políticas, o que a gente chama de uma análise ex ante. Então, antes de entrar em vigor uma política pública, a gente precisa ter etapas bem estruturadas para que nós possamos, então, verificar se vai ter orçamento, quem vai executar, como que vai ser o desenho dessa política, para que então ela possa proporcionar resultados positivos ao seu público-alvo. Então, quando nós falamos em etapas de execução, primeiro preciso ter um diagnóstico do problema. Eu preciso entender claramente quem é o público-alvo dessa minha política, quem faz parte da equipe executora, o que eu preciso para que essa política efetivamente possa entrar em vigor. Na sequência, eu preciso ter uma caracterização, preciso ter todos os objetivos definidos, preciso ter um recorte temporal, porque nós precisamos entender que uma política, ela não deve ser pensada no sentido de ser constante e permanente, porque a sociedade sempre passa por um processo de transformação e há necessidades de ajustes. Então, uma política que foi pensada para um período, ela precisa passar por todo um processo depois de monitoramento e avaliação e ser repensada dentro do novo contexto que a gente tem aí de políticas públicas, tá ok? Então, eu vou precisar ter um desenho que a gente chama. Vocês vão verificar que no material vai ter uma série de possibilidades de fazer esse processo de planejamento e de execução. Então, o que a gente chama do desenho é para mostrar efetivamente como essa política vai acontecer, como ela foi desenhada e o que se espera de resultado lá no seu final. É importante que tenha orçamento, tá? Uma política que não tem previsão orçamentária, ela não entra em vigor. E para ter orçamento, ela precisa entrar em todo o planejamento do Estado, que vai determinar isso como prioridade. Vai ter essa ação, essa política, este programa como prioridade. Então, se faz uma relação custo-benefício da implementação dessa política e, na sequência, então, ela pode estar entrando em vigor. Eu não vou fazer somente o monitoramento e a avaliação no final da política. Eu preciso fazer todo esse processo em cada etapa. Verificar se o orçamento está aprimorado, se as instituições envolvidas estão efetivamente conseguindo desenvolver a parte operacional, se a política está realmente chegando à população que é o seu público-alvo. Então, cada etapa precisa de um monitoramento, de um acompanhamento, de um processo de fiscalização e monitoramento. Então, sempre é importante entender isso, porque eu preciso ter uma técnica de implementação que às vezes não dá certo, que é necessário fazer, inclusive, programas pilotos. Então, vocês devem, às vezes, acompanhar algumas políticas que são aplicadas em um grupo específico para verificar se aqueles instrumentos realmente são compatíveis para o que se espera de cada política, para então eu poder implementar, para o Estado poder implementar aquela política. Um dos tipos de avaliação da implementação é a questão do desenho. O desenho, ele faz um modelo lógico de revisão. Por que que é importante ter esse desenho? Porque às vezes, na maioria dos casos, já aconteceu alguma política, algum programa naquele setor, naquele segmento, seja ele educacional, seja ele de transferência de renda, seja uma política pública ambiental, uma política pública social. Então, eu preciso saber como que está o cenário daquele setor, daquele segmento. Eu preciso ter indicadores. Então, por exemplo, qual é a renda per capita
de uma região? Qual a renda per capita nacional? Qual o índice de desenvolvimento humano do estado? Qual o índice de desenvolvimento humano do Brasil? Eu preciso ter informações que vão me mostrar, que vão me dar esse cenário para identificar, dentro de todo o contexto, qual é a real necessidade. Tanto que vocês devem observar que nenhuma política ela é isolada. Então, se a gente falar, por exemplo, de uma política de transferência de renda, ela está associada, em grande parte, por exemplo, a crianças na escola, a questão da informalidade do trabalho, ela está sempre associada, por exemplo, à própria campanha de vacinação, né? Que faz toda uma articulação para mostrar como que é o cenário daquele ambiente e como ele sofre interferência de outros setores também. Depois disso, eu vou analisar o programa. Ok, do ponto de vista do público envolvido, atendeu o que se esperava, atendeu parcialmente. Então, vocês devem acompanhar também, por exemplo, quando a gente tem uma campanha de vacinação, né? Ah, tal estado está abaixo do esperado, tal estado já está na média dos anos anteriores. Isso, a gente precisa ter esse acompanhamento ao longo do processo para verificar se aquela política, se aquele programa, ele está andando de acordo com o desenho, de acordo com a proposta que foi pensada inicialmente. E a partir disso, então, eu vou começar a disponibilizar alguns tipos de incentivos, alguns tipos de condições para que eu possa, então, estar motivando de uma forma a população a participar desses projetos. Novamente, né? Se, por exemplo, uma família recebe uma Bolsa Família, por exemplo, que é uma política de transferência de renda, o incentivo para ela receber esse benefício é ter a criança na escola, que é uma outra política educacional, que ela ter a carteirinha de vacinação em dia, que é uma outra política pública, para então ela poder receber este benefício. E por fim, eu preciso fazer recomendações. Essa é uma avaliação de desenho. Recomendações é dizer que etapa que ficou falha, que etapa que precisa ser melhorada, o que, que eu tenho aí de resultado até o momento. Ok, já atingi o que a política tinha proposto. Então, a gente não pode ficar querendo manter a mesma política. Nós vamos verificar, de acordo com as recomendações, o que precisa ser focado. Então, por isso que sempre as políticas públicas, elas vão sendo repensadas, reestruturadas e reformuladas. Então, pessoal, no material, vocês vão encontrar outras formas, tá? De fazer esse processo de avaliação das políticas públicas. Qual é o mais recomendado, professora? Depende muito. No material que eu deixei complementar para vocês, vão ter todos eles bem detalhadinhos e cada tipo de avaliação exposed, depois da implementação, vão ter exemplos. Então, vai ter exemplo lá do FIES, vai ter exemplo do programas habitacionais, vai ter exemplos de transferência de renda, vai ter vários exemplos que mostra qual é a estrutura de avaliação mais recomendada, tá ok? O importante, acima de tudo, é fazer o processo de avaliação pelas instituições que desenvolvem, pelo público-alvo atendido e, principalmente, para verificar se cada política está atingindo ou não o seu objetivo proposto e propor aí implementações de novas políticas.